freshman and I was a sophomore in school. The way you chased me around made me feel so cool. Irmãos, I lost my first love. Invoquemos as bênçãos divinas sobre este casal, Dennis Ingrid, para que Deus sustente com seu auxílio aos que enriqueceu com as cores. Nós vos pedimos por esta vossa filha Ingrid, que hoje se une ao seu esposo Dennis pelo sacramento do matrimônio. Desça sobre ela vossas copiosas bênçãos e sobre este vosso filho que ela recebe como esposo, para que na mútua doação adormem de filhos do seu lar e enriqueçam a igreja de novos filhos. Na alegria vos louvem, na tristeza vos louvem. Sinta em seus trabalhos vossa assistência e nas aflições vosso conforto. Enfim, após uma vida longa e feliz, possam com os filhos, com os amigos que o cercam, chegar ao reino do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. I was shy, but my eyes were set on you. You were always my guide, somewhere inside. So glad.